Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Você que não é inscrito no canal, inscreva-se no canal para conseguir assistir os vídeos principais aí que eu tenho aí nas playlists. Vídeos que vão ajudar você a entender melhor aí o movimento do preço, ver aí ó, algumas operações, entender alguma sistemática aí de negociação. É importante, né? A gente ter essa noção. É importante também a gente estudar os conceitos. Eu deixo disponível tudo gratuitamente aí para você. Você não vai ver propaganda minha por aí, que eu vou te dar 3 aulas gratuitas, aquela conversa fiada de vendedor de curso. Não faço nem questão de nada de curso, de nada. Então você não vai me ver com esse papo furado, tá? Que eu vou te apresentar, porque eu deixo tudo já disponível ali. Coisa boa, né? Coisa que você consegue se virar. Lógico, as estratégias tops aí a gente não dá, a gente não joga pérola aos porcos, né? Daí a gente não deixa disponível e mais do que nunca eu acho que tá cada vez mais difícil aí no YouTube por ter tanta porcaria e tanta gente aí fazendo de qualquer jeito aí e as pessoas estão perdendo muito tempo aí, né? Em vez de focar e aprender uma coisinha certinho, operar bonitinho, se disciplinar e fazer o dinheiro todo dia. Se todo mundo fizesse isso aí, ninguém precisaria trabalhar para ninguém, né? Ia viver só disso aqui. Mas aí a pessoa quer ficar milionária, né, um dia, é complicado. Então a gente pede quem quiser focar, quem quiser estudar, tem um material gratuito, entra aí no Telegram. Tem na descrição do nosso link do Telegram, tem o nosso canal de materiais. Aí na descrição do vídeo também tem o canal de materiais, tem tudo. Assiste lá, pega os vídeos, pega, vai arriscar o gráfico, abre sua conta lá no Nova Futura. Tá? Quem é Shake Trader Pro tem algumas vantagens, então entra lá, pode usar nosso nome. Mesmo que você não tiver no IAD, mesmo nada, entra lá. Abre sua conta de graça na Nova Futura, www.novafutura.com.br. E comece a se preparar para a crise que vai vir aí, tá, pessoal? Tá todo mundo no oba-oba, o negócio vai chegar. Quando menos esperar, vai vir, vai pegar você igual uma onda. Então se prepare, tá, pessoal? Se prepare pro pior. Então, pessoal, é o seguinte, hoje aqui é o seguinte, a gente teve eu não consegui fazer o EAD, devido a, né, tive problemas com chuva e energia, aquela coisa toda, mas operei normalmente. Operei com 2 celulares e um iPad, né? Tava todos carregados de bateria, então consegui operar normalmente com eles, tá? E foi um dia bom para mim, tá? Seguindo a estratégia do Rota da Consistência, que eu deixei disponível também no site. Nosso site pro EAD, pro Rota e tudo mais é www.shaketraderpro.com.br, só entrar lá. Aqui é o seguinte, simplesmente é uma venda. Eu já vendi aqui, já vendi mais aqui, tá? Fiz parcial aqui e deixei andar, né? Até vim nesse ponto aqui, ó. A hora que ele chegou nesse ponto aqui, eu já zerei toda a minha posição e já tava pra mim, bastava já, tá? Por quê? Porque nesse ponto que ele poderia até fazer um pullback, né? Talvez fazer um pullback, devido a uma situação que ele fez aqui pra trás, mas ele caiu mais um pouquinho, tá? Caiu mais um pouquinho. E aí depois eu fiz mais uma venda, mas foi só aqui, ó. Foi só aqui, ó, que eu fiz uma venda. Aqui eu fiz mais uma venda, né? Fiz uma parcialzinho, protegi lá e ele veio no alvo aqui embaixo e eu zerei a posição. Então daí eu caí fora, fiquei mais uma hora aqui operando e caí fora. Tá? O mercado ficou de lado, tem que tomar cuidado para não ser pego de surpresa. Tá? Quem opera aí tem que tomar muito cuidado sempre para não cometeu os equívocos operacionais aí que a maioria comete, né? De preço tá caindo aqui, quando terminou de cair, o cara começa a vender, aí assusta, vira na compra no final, já leva outra porrada na cara. A maioria das pessoas cometem sempre esses erros e o erro da alavancagem. Isso aí é gravíssimo, tá? Eu mostrei hoje lá no Instagram, entra lá, segue a gente, arroba ShakeTraderPro. Lá no Instagram eu postei que eu tava operando uma conta só com 10 contratos e nesses 10 contratos a gente fechou ali com 7 mil reais, tá? Só tradezinho do Rota, só estratégia objetiva, lógico que do Rota, mais uns detalhezinhos aí que a gente usa de outras estratégias. Por isso que eu falei que o pessoal tava todo mundo pedindo muito treinamento presencial.
Eu falei que não ia fazer mais, mas eu tô pensando em se faço mais um treinamento presencial. E pra galera também foi legal, encontrei a galera aí, né? Nesse encontro que a gente fez aí, nesse mastermind aí com os traders. Então achei legal aí, é bom encontrar a galera e esse network que vocês fazem, assim, é interessante com os caras que já ganham dinheiro também. Então tô pensando em fazer um treinamento presencial bem legal. E eu vou fazer o Ultra Scalper Pro, tá? Usando Rota da Consistência, mais as técnicas do Ultra Scalper, um pouco mais envenenado, tá? Para aquele cara que você do zero absoluto até começar a fazer grana, do zero ali você já começa a ganhar. E você que nunca ganhou dinheiro, cara, seguindo estratégia bonitinha ali, você é objetivo, né? Tem stop, tem ganho, tem tudo certinho. Você começa a virar o jogo, né? Virar o jogo do perdedor pro cara ganhador. Tá? Isso é importante. É, para amanhã, o que que a gente tem aqui para amanhã? Para amanhã é o seguinte, pessoal. Te olhando aqui esse movimento, o preço aqui ele pode fazer o quê aqui? Ele segurou ainda num ponto que ele pode puxar uma alta. Pode, não é certeza que ele vai. Tá? Se ele conseguir romper essa região aqui, ó, se ele conseguir romper essa região, ele pode trabalhar aqui, tá? Voltar um pouco aqui, tá? Segurar aqui. Ele pode até buscar alta, né? Pode até buscar uma alta e ficar segurando nessa região. Pode fazer, né? Fazer esse pullback. Se ele não conseguir romper essa região aqui, a gente está consciente que ele pode trabalhar aqui, romper esse fundo e co tentar continuar um movimento de baixa. E aí sim, talvez vir bem forte. Tá? Se ele conseguir romper este ponto primeiramente e vencer essa região aqui. Tá? A região também bem forte. Tá? Então o mercado está de lado aí, né? O mercado está de lado. Fez um pullback da alta, tá? Para entender aqui, ó. Ele tá de lado, tentou dar uma buscadinha tá? Tentou dar uma buscadinha na alta, ele segurou aqui. Então o que que a gente vê aqui? Esse mercado ele pode trabalhar aqui, né? E às vezes fazer uma correção, e às vezes uma correção mais forte aqui, ó. Tá? Mais forte nesse fundo ainda. Tá? Então a gente pode ter isso ou até um pouquinho mais, tá? Mas, né? A gente não tá livre aqui de dele trabalhar aqui em cima e talvez buscar um possível rompimento da tendência. Enquanto ele está aqui, ele está numa região neutra, né? Enquanto ele está nessa região aqui, ele está numa região neutra. Tá? Ele precisa de um rompimento aqui para dar continuidade, senão ele volta a fazer o pullback no fundo. Tá? Bem tranquilo aí de observar isso aí. Tá? E vamos dar uma olhada no dólar. No dólar, vamos ver o dólar. No dólar aqui, o dólar abriu exatamente no melhor ponto que tinha para abrir, tá? Falei para vocês desses três pontos. Ele abriu exatamente no melhor ponto, deixou um gatilho de alta. A gente só compra aqui, tá? Faz o parcial nesse ponto aqui. E aí é só alegria. A gente tem um alvo, primeiro alvo aqui, segundo alvo aqui. Mataria o dia todinho aqui, ó, nessa região. Trade fácil de pegar, só é demorado, mas é facílimo de pegar esse trade. As pessoas só se enganam aqui, ó, em relação a esse engolfo, né? A pessoa quer vender e aí acaba tendo que stopar nessa região aqui, porque aqui ele fez uma zoninha neutra, né? Rompeu, a gente vai com ele. Rompeu, voltou a testar. Esse ponto tira muita gente. Tira muita gente que entra muito pesado ou não entende de seguir tendência, né? Então tem que tomar cuidado. Esse trade que foi excelente, né? Esse finalzinho que foi excelente, tá? Essa volta também maravilhosa. As pessoas têm medo de fazer isso aqui, tá? Se simplificar a situação aqui, a operação, você simplesmente está num ponto de resistência, tá? Esperou testar, rompeu esse fundo aqui, ó. Você já pode cair vendendo aqui, pelo menos até parcial na metade aqui, para vir buscar esse alvo, esse fundo aqui, ó. Só operar da forma mais simples possível aí você ganha dinheiro. Bem simples e é bem demorado esse trade, tá bom? O que a gente tem aí para amanhã no dólar? O dólar abriu um ponto exatamente igual ao índice, é uma zona neutra no meio, tá? Nesse ponto possibilita a gente voltar a fazer um pullback nessa região ou ele cair buscando essa região. Então a gente está na guarda aí dele romper uma linha de tendência aqui
e continuar uma possível tendência de baixa. Se ele romper esse topo, a gente não fala mais em. É lógico, a gente tem que esperar ele testar, voltar um pouco aqui, para a gente começar a querer pegar uma alta. Ou ele deixar um candle forte aqui, ó. Ou ele deixar um candle de força aqui, tá? A gente consegue deixar um stop melhor, esperar um teste e pegar o preço aqui, pelo menos até essa região. Fazer um parcial aqui, aguardar ele trabalhar. Voltou, a gente tem um ponto de stop, senão a gente vai buscar ganhar alta aí com ele, tá? É possível sim que ele caia bastante, tá? É possível se ele resolver romper aqui, trabalhar nessa região aqui. Às vezes ele volta um pouquinho aqui, né? Ele volta, romper aqui, ele pode sim dar uma quedinha legal aqui, pode acontecer. Tá? E a gente vai ficar preparado para isso. Beleza, pessoal? É isso aí. Tamo junto. Excelente final de semana para todo mundo. Bom descanso, bons estudos. Aproveite o Rota. Eu vou fazer uma aula especial aí para a galera do Rota, uma aula especial para a galera do Ultra Online, junto também. Ou eu faço separado com eles, com as pessoas. Eu gostei de uma aula que eu fiz aí para os iniciantes. Eu vou preparar vocês para ganhar dinheiro, além do normal. Tá? A gente já prepara vocês para ganhar dinheiro. Agora eu vou preparar para vocês para ganhar mais dinheiro dentro do EAD, tá? Então quem estiver entrando no EAD, eu vou a partir desses próximos vídeos aí, vou fazer uns vídeos dentro do EAD ali para ajudar vocês, tá bom? Para ajudar a galera que quer fazer já mais dinheiro, quer ficar mais disciplinado, tal, eu vou simplificar, vou sintetizar umas coisas aí que eu percebo que eu fiz com as outras pessoas aí, e tá dando muito certo, as pessoas já pularam para outro nível bem mais rápido. Então eu quero fazer com todo mundo, tá bom? É isso aí, pessoal. Um abraço para todo mundo. Tamo junto e até a próxima.